TV Revista de volta à Cultura e Diversidade na hora do seu almoço. E agora, minha gente, a gente vai entrevistar o candidato do Podemos à Prefeitura de Vila Velha, Arnaldinho Borgo, que já está aqui do meu lado. Muito boa tarde, candidato. E o senhor já conhece as regras da entrevista, lembrando aqui rapidamente, são 15 minutos para apresentar as suas propostas, beleza? Para temas que a gente aborda todos os dias aqui no programa, como cultura, esporte, direitos humanos, política para a juventude. A gente também vai falar um pouquinho sobre comunicação. Então o senhor pode usar esse tempo da forma como preferir, ficando sempre atento aí dos 2 minutinhos para as considerações finais. E agora, então, eu já vou pedir o cronômetro na tela, o senhor pode acompanhar o cronômetro daqui, e a primeira pergunta a gente quer te conhecer. Quem é Arnaldinho Borgo? Se apresente, por favor. Eu sou Arnaldinho Borgo, tenho 41 anos, sou nascido e criado na cidade de Vila Velha, constituí minha família, casado com Andressa, pai do Pedro, pai do Arnaldo. Sou formado em eletromecânica, em administração e também tenho MBA em gerenciamento de projetos. Fui oficial do Exército Brasileiro e hoje eu tenho a oportunidade de ser prefeito da cidade. Mas antes de eu ser prefeito da cidade, eu fui vereador por 2 mandatos, ou seja, vereador por 8 anos na cidade de Vila Velha e depois de vereador já me candidatei para ser prefeito e hoje nós estamos aqui na condição de prefeito e hoje eu vim falar para vocês o que nós fizemos, o que nós continuaremos fazendo e o que nós vamos fazer de novo na próxima administração, se assim for escolhido. Candidato, no seu plano de governo, o senhor fala em criar novos espaços culturais para Vila Velha. Hoje, na cidade, a gente tem, né, uma concentração maior ali na Prainha, entre o centro e o Teatro da Praça Duque de Caxias, que ainda está em reforma, e a Casa da Memória, o Museu Homero Macena, tudo concentrado ali, com exceção da Estação Ferroviária de Argolas, que está recém-inaugurada. Estação Leopoldina. Desculpa, que é em Argolas, certo? Isso. E aí eu queria que o senhor falasse o que pretende, né? Que espaços novos são esses e onde para além desse reduto ali? Antes da gente falar em outros espaços novos, a gente tem que lembrar a população que quando eu cheguei, o Museu Homero Macena estava 7 anos sendo construído. Nós concluímos a obra e inauguramos e hoje é mais um equipamento para que a gente possa receber os nossos turistas, contar um pouco da nossa história, a história do Espírito Santo. Da mesma forma, a Casa da Memória, que nós reformamos a Casa da Memória, da mesma forma que a gente requalificou a Igreja do Rosário, a fachada exterior da Igreja do Rosário, e nesse exato momento nós estamos fazendo de novo uma reforma da fachada, mas também uma reforma internamente. Nós entregamos já a Estação Leopoldina. Foi uma obra muito difícil de ser feita, porque é uma obra tombada, uma obra pelo IPHAN que acompanhou. E hoje é um equipamento que a gente vai ter a oportunidade de entregar para a nossa população e acolher com atividades lúdicas, culturais e artísticas naquele local. Estamos fazendo a reforma do nosso Teatro Hélio Viana, assim como estamos fazendo a reforma também da Praça Duque de Caxias. Quando a gente fala de novos espaços, a gente se refere ao Parque Municipal Sítio Batalha, parque esse que está sendo construído nesse exato momento e que nós teremos um espaço destinado para apresentações culturais e artísticas na cidade de Vila Velha. Hoje, na nossa cidade, são mais de 15 milhões de reais que foram já investidos apenas no ano de 2023 nas políticas públicas para fortalecimento da cultura e da arte. Nós estamos falando da Lei Rouanet, do Fundo a Fundo, nós estamos falando da Lei Paulo Gustavo, um dos maiores que já existiu no Espírito Santo e que existiu na cidade de Vila Velha em 489 anos. O senhor falou desse recurso, né, para a cultura, 15 milhões o senhor citou, e a gente tem o Fundo a Fundo, que é a iniciativa junto com o governo do Estado. Né? Em Vila Velha a gente já teve a lei de incentivo municipal, que era a lei de arte e cultura, né? Criada em 2007, ela está inativa, se não me engano, desde 2012. Isso. O senhor tem algum interesse, né, e proposta para incentivo ou recursos diretos, né, para os fazedores de cultura da cidade? Olha, nós já estamos fazendo. A lei Paulo Gustavo é a primeira cidade hoje que está colocando em prática a Lei Paulo Gustavo. Que é um recurso federal. Sim, é recurso federal, mas o Fundo a Fundo é recurso 66. O governo do Estado coloca 50% e o município coloca 50%. Exemplo, o governo do Estado colocou 400 mil reais, o município está colocando, colocou 450 mil reais, o município está colocando 550 mil reais. Quase, um pouco acima ainda. Nós, para que a gente possa fazer esse incentivo artístico e cultural do município, a gente precisa melhorar a arrecadação. O município não tem uma das melhores arrecadações. Vila Velha fica entre a penúltima cidade com menor receita per capita por seu habitante, só perdendo para a cidade vizinha Cariacica. Mesmo assim, nós fizemos um avanço de mais de 83% na arrecadação municipal, saindo de 1 bilhão e 200 na arrecadação e hoje já está batendo 2 bilhões e 200 milhões de reais de arrecadação, para que a gente possa fazer os enfrentamentos às políticas
públicas e os desafios que a cidade impõe. Nós precisamos aumentar isso e nós temos metas para que a gente possa aumentar, desburocratizamos a máquina pública, simplificamos os processos. Por esse motivo, Vila Velha hoje é a cidade que mais gera emprego, a que tem o maior número de empresas funcionando, para que no futuro, em breve, a gente possa fazer também lei para incentivar. Mas nesse exato momento, o número e o valor que a gente já faz de investimento é recorde na cidade. É, candidato, o seu governo também, né, teve uma marca aí por conta da inauguração do Parque da Prainha, né, que possibilitou eventos culturais importantes e tem um destaque para a música, né? Então, eu queria que o senhor falasse agora também um pouquinho sobre as outras frentes, né, da arte na cidade para além da música. Olha, nós temos diversos núcleos culturais espalhados na cidade. Núcleos esses que atendem a Praça Céu, que fica em Ilha das Flores, núcleos esses que atendem a nossa grande Terra Vermelha, parceria com o governo do estado, nós fazemos parte do Conselho da Juventude, no qual a gente coloca núcleos culturais e esportivos com diversos artistas locais. Um dos artistas que é um grande exemplo é o Castanha, que é percussionista e que ele ensina não só o respeito ao meio ambiente, mas também as nossas crianças a aprender percussão. E assim a gente tem espalhados nos CRAS, que é o Centro de Referência de Assistência Social na nossa cidade, e algumas praças dos bairros. Falando agora sobre esporte, candidato, a gente sabe que Vila Velha tem um destaque, né, nos esportes de praia, seja de areia ou náuticos, né? E eu queria que o senhor falasse das propostas do seu governo, caso seja reeleito, para os esportes além litoral. Na cidade de Vila Velha nós temos 70 núcleos esportivos espalhados que atendem nesse exato momento mais de 6 mil crianças e adolescentes. Nós estamos falando que nesse exato momento eu já inaugurei 24 campos de futebol e até o final de 2024 a gente inaugura mais 6 novos campos de futebol. Prefeito, por que tanto campo de futebol? Porque as crianças precisam sair da rua e estarem dentro de um campo de futebol. E dentro desses campos de futebol nós temos professores que são pagos pela administração pública, ou seja, pela prefeitura, para a gente dar uma escolinha para eles. Da mesma forma que nós temos a Arena Tartarugão, que foi totalmente reformada na nossa administração, e hoje nós temos diversos projetos esportivos, incluindo ginástica rítmica, incluindo vôlei, basquete, futebol, e também nós temos o vôlei adaptado para os nossos idosos, inclusive. Então, nós temos mais de 70 núcleos que atendem a cidade inteira. Já entregamos mais de 120 praças na nossa cidade. Essas praças, todas elas têm quadra poliesportiva, que faz com que a gente entregue um professor para fazer aulas para as nossas crianças e jovens e também para os nossos idosos. E o seu governo tem alguma proposta, caso seja reeleito, para o atleta profissional? Claro que tem. A cidade de Vila Velha saiu de 10 meses de pagamento de Bolsa Atleta e hoje a gente já paga 12 meses de Bolsa Atleta. Hoje não, já tem 3 anos que é dessa forma, que nós entendemos que um atleta profissional ele não vive apenas 10 meses, ele vive um ano inteiro e ele treina um ano inteiro. E por esse motivo, nós saímos de 10 para 12 meses e além de sair de 10 para 12 meses, nós aumentamos o valor que é transferido para os atletas de alto rendimento na nossa cidade. Nós tínhamos aproximadamente 30 atletas contemplados, hoje nós temos mais de 60 atletas que foram contemplados no último edital que deve ter mais ou menos 4 meses atrás. E a intenção é continuar essa? A intenção é a gente ampliar o valor nos próximos anos. E falando agora, então, sobre direitos humanos, né? A gente entende aqui que são os direitos básicos para garantir cada ser humano viver com dignidade, assim. Eu queria que o senhor falasse sobre como pretende garantir isso ao cidadão de Vila Velha, considerando a diversidade entre as pessoas, diversidade de gênero, de classe social, religiosa, orientação sexual. A cidade de Vila Velha acabou de fazer o primeiro plano municipal de direitos humanos. Um plano esse que foi feito ouvindo a cidade inteira, todos os segmentos da cidade e com a ajuda das instituições de educação na nossa cidade, faculdades e universidades que tem dentro da nossa cidade. É um plano robusto que foi comandado pela secretária de assistência social, a nossa secretária Letícia, e que a gente pretende colocar tudo em prática agora a partir desses próximos 4 anos. Nós ouvimos a sociedade e a gente coloca em prática nos próximos 4 anos. E o que a gente fala de colocar em prática é a gente respeitar as diferenças. E não só respeitar a diferença com ações, mas também colocando dentro da nossa sala de aula para que a gente possa fazer orientação que já é feito há bastante tempo na nossa cidade. E como que o senhor pensa a diversidade na composição da sua equipe, né, da sua gestão? Olha, na nossa gestão a gente escolhe por qualificação técnica, independente da raça, independente da cor, independente do grau do grau de capacidade financeira.
é qualificação. Então, hoje, os cargos na Prefeitura de Vila Velha são exercidos pela capacidade técnica. Independente da cor, independente se ele tem condição financeira ou não, a cidade de Vila Velha hoje, ela contrata quem é técnico. Falando agora sobre juventudes, né? O senhor tem propostas específicas para a juventude de Vila Velha? A cidade de Vila Velha já tem 4 pistas de skate espalhadas na nossa cidade, que era um pedido antigo da nossa juventude. Nós temos uma que é um grande exemplo, que fica lá na região 5, na Grande Terra Vermelha, que é a pista de skate Dona Iracema. Era um local abandonado, um local ermo, no qual os próprios jovens daquela região sentou com nossa equipe de projeto, desenharam a pista, e hoje nós temos uma grande pista de skate, um espaço de 800 metros quadrados, e além de ter essa pista, nós temos ainda professores que dão aula nessa pista e que uma instituição doou os skates para aquela turma que está lá de jovens, além da Praça de Coqueiral, além de todas as outras que nós vamos construir, em exemplo, na Praia da Costa, embaixo da Terceira Ponte, no Parque Linear, que terá mais uma pista de skate. Quando a gente fala de proposta para a juventude de esporte, a gente fala desses campos que eu já acabei de citar. Nós estamos falando de 24 campos e até o final do ano a gente inaugura mais 6. Nós estamos falando de dar a oportunidade de tirar o jovem e colocar para dentro de um campo de futebol. Quando a gente faz uma quadra poliesportiva, a gente dá a oportunidade do jovem estar na quadra poliesportiva, jogando bola, jogando vôlei. Quando a gente reforma a arena Tartarugão, que estava abandonada, caindo aos pedaços, que chovia mais dentro do que fora, a gente está falando que dá oportunidade para os nossos jovens. Então, as suas propostas para a juventude se resumem à construção de praças? Não só construção de praças, Luana. A gente, quando fala de juventude, a gente fala de colocar 55 mil crianças dentro da sala de aula. E quando eu cheguei, nós tínhamos 45 mil crianças. Quando a gente fala de juventude, a gente fala de 70 núcleos esportivos que atendem mais de 6.500 crianças na cidade de Vila Velha. Quando a gente fala de crianças e jovens, a gente fala de uma parceria que tem com o Exército Brasileiro, com a Marinha Brasileira, que se chama o Profesp, que atende 600 crianças da nossa rede municipal de ensino, que são crianças geralmente de comunidade de grande vulnerabilidade social, que faz o contraturno escolar. 400 crianças vão para a Marinha do Brasil e aprendem lá a questão do civismo, mas também aprendem diversas atividades físicas, como vôlei, como natação, da mesma forma de 200 crianças que vai para o nosso Exército Brasileiro, também no contraturno escolar. Nós estamos falando que em Vila Velha, hoje, o respeito aos jovens e às nossas crianças é o maior que tem. Ainda sobre juventude, candidato, a gente sabe que a realidade da juventude de periferia é muito diferente, né, da região central de Vila Velha. Então, o senhor tem um olhar específico para a juventude de periferia? Olha, a gente olha, trata a cidade. Quando eu cheguei para ser prefeito de Vila Velha, na nossa cidade existiam muros invisíveis. O que é muros invisíveis? Muros invisíveis é que o mesmo tratamento e serviço que era dado em comunidades com maior poder aquisitivo não era dado a comunidades mais vulneráveis. Nós derrubamos todos os muros invisíveis que existiam na cidade de Vila Velha. E quando a gente fala de muros invisíveis, a gente fala de serviços ofertados. Nesse exato momento, lá em Morada da Barra, a gente acabou de entregar uma unidade básica de saúde, uma praça e um campo de futebol. Quando a gente fala que a gente entrega um campo de futebol, pode parecer até muito raso, mas para aquela comunidade não tinha nada disso. E hoje eles não têm apenas um campo de futebol, hoje eles têm o melhor campo de futebol. Quando a gente vai lá em Ataíde a gente entregou uma praça poliesportiva em Ataíde, que é campo de futebol, vestiário, parquinho, academia da melhor idade. Isso tudo faz uma grande diferença na vida dessas pessoas que nunca tiveram nem oportunidade de entrar dentro de um campo de futebol. E eu não falo apenas um campo de futebol de rachapé, eu falo um campo de futebol de grama sintética, que muitas das vezes as pessoas têm que pagar para jogar. Falando rapidamente agora de comunicação, né? A gente está numa emissora pública e entende a comunicação como fundamental para o desenvolvimento do cidadão. Como que o senhor trabalha a comunicação na sua gestão e como pretende trabalhar caso seja reeleito? Na nossa administração, a gente não tinha nem Secretaria de Comunicação. Quando eu cheguei, eu tive que criar a Secretaria de Comunicação da cidade de Vila Velha. Nós pegamos a Secretaria de Comunicação, montamos elas, estruturamos, buscamos no mercado que nós tínhamos de melhor em técnicos. E hoje a Secretaria de Comunicação da cidade de Vila Velha é tida como uma das melhores secretarias de comunicação, não apenas pelas produções que ofertam, mas também por tudo que a gente vem comunicando com a sociedade. Quando a gente fala comunicar com a sociedade, Luana, até um ano atrás, até 6 meses atrás, nós não tínhamos agência de comunicação. Tudo é produzido e feito pela Prefeitura de Vila Velha e hoje, agora sim, nós temos uma agência contratada e que a gente vai começar a operar com ela. A gente acredita que uma Secretaria de Comunicação, que a comunicação é muito importante para que você possa levar a informação de forma correta para todos os munícipes.
Candidato, um minuto final para o senhor fazer as considerações como desejar. Olha, eu quero aqui pedir um voto para o 20, um voto para o prefeito Arnaldinho. Nós pegamos uma cidade parada no seu tempo, uma cidade enferrujada, com 20 anos de atraso, e hoje nós trouxemos Vila Velha para os dias atuais. Uma cidade que, de fato, é uma das melhores hoje do nosso país e a melhor do estado do Espírito Santo. Eu quero ter uma segunda oportunidade para colocar Vila Velha 20 anos à frente da sua história, para que a gente tenha a oportunidade de colocar Vila Velha na vanguarda, continuando esse desenvolvimento rápido que está acontecendo, melhorando a vida das pessoas. Porque o meu maior propósito é cuidar de pessoas, e isso a gente está fazendo, e para cuidar de pessoas precisa cuidar das contas públicas, e nós fizemos um ajuste fiscal muito forte. Apertamos o cinto, cortamos na carne e, por esse motivo, hoje nós estamos fazendo entregas que ninguém na história da nossa cidade fez e que está melhorando a vida de todos nós, enfrentando desafios históricos com muito trabalho e uma equipe muito técnica. Por esse motivo, eu quero pedir o voto para o 20, para o prefeito Arnaldinho, para a Vila Velha continuar avançando. Candidato, muito obrigada pela sua presença. Que bom que você aceitou o nosso convite e por ter exposto aqui as suas propostas.